eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining through. Capitão Caverna! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. No vídeo de agora é duplicação solo, massivamente, um carro atrás do outro com placas limpas, que é o melhor de tudo, né, galera? É, pelo menos não demorou tanto para sair um outro método. Esse método foi lançado aí pelo francês Apokalypt. Exatamente, das antigas já também aqui no GTA. Tá, galera? Simples, rápido e muito fácil de se fazer. Estou numa sessão de convite, a gente vai precisar de ter algumas coisas básicas para estar fazendo, e uma delas é ter a oficina tuning, ou seja, qualquer oficina de tunagens, tá, galera? Vocês podem ter aí. Tá? Já trouxe o meu centro de operações móvel aqui para a porta da oficina tuning, porque a gente vai necessitar para estar fazendo o bugzinho aqui, rápido e muito simples. O que tem que acontecer é deixar as duas bolinhas azuis uma próxima da outra, tá, galera? Desse jeito que eu tô colocando aqui, ok? O que mais que a gente vai necessitar para fazer esse glitch aqui, galera? Bom, vou mostrar a configuração do centro de operações móvel para quem não sabe, tá? No espaço 2, módulo vazio ou então a oficina de armas. E no espaço 3, como sempre, o armazém pessoal de veículos, tá, galera? E aqui dentro a gente vai deixar um RH8, um veículo que a gente vai estar perdendo. Eu sugiro o RH8, tá bom? Outra coisa, olha só, eu vou ligar aqui, na verdade eu vou simular a compra, tá? De um Elegy para mostrar que ele já tem que estar aqui dentro do nosso centro de operações móvel, para que o glitch dê certo, tá bom? A gente não vai perder este veículo também, tá, galera? No início, não, ok? Olha só, e podem deixar também quantos Elegies vocês quiserem em qualquer garagem. Eu tô deixando aqui dentro da oficina de tunagem mesmo alguns Elegies para estar fazendo as duplicações, tá bom? Então o que a gente vai fazer inicialmente aqui, galera? Vamos entrar dentro do nosso caminhão e vamos retirar, obviamente, lá para fora o nosso Elegy RH8, ok? Chegando aqui fora, a gente vai ter que destruir este Elegy, galera. Olha só, coloca uma C4, tá bom? Veja só a placa, tá, galera, do meu Elegy, final 782. É o final da minha placa, tá bom? Vamos explodir este veículo e vou dar um pinote logo pra dentro do meu com, pra sair logo da polícia, ok? Enquanto isso, tá, galera, a polícia vai estar saindo ali. Então a única coisa que eu peço por enquanto, vai se inscrevendo no nosso canal, tá? Já deixa o like porque é muito importante e ative o sininho aí das notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo deste canal. E já aproveitando, venha fazer parte do nosso Discord. A comunidade está crescendo e bombando cada vez mais, com salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Venha, se junte a nós, o link está no primeiro comentário fixado, tá, galera? Tem salas lá para tudo quanto é tipo de coisas. Então, nos faça uma visita e tenho certeza que vocês vão adorar fazer amizades, compartilhar experiências novas e tudo mais. Bom, a polícia já saiu, vamos sair então do caminhão e aqui fora a gente vai ligar para o mecânico e vamos solicitar o veículo que a gente quer duplicar. Eu sugiro sempre o Ice Futuraço, que mesmo sendo a cópia, tá, galera, ele vai valer aproximadamente aí 1.900.000, 1.800.000, dependendo da tunagem do seu Ice Futuraço, tá bom? Olha só, eu tenho uma placa personalizada, mas é só para mostrar que vai pegar a placa daquele Elegy, tá galera, que a gente acabou explodindo. Olha só, vou apertar o menu de interação e vou colocar este veículo entre as duas bolinhas azuis, tá? Quando eu tiver pronto, eu vou cancelar o menuzinho, tá galera? Só isso. Vai dar o alerta, a gente não confirma nada, não pode confirmar, é só cancelar o menuzinho, olha só. Cancelei, espera, não confirma em nada e BAM! A gente aparece dentro do caminhão com o nosso Issi. Deu, até então tá tudo ok, vamos sair novamente do caminhão e aqui fora a gente vai procurar um veículo de NPC, tá galera? Olha só. Vou pegar este Regina aqui, aperte o menu de interação para a gente não ser puxado para dentro do com, tá galera? E a gente vai fazer a mesma coisa, olha só, epa! Vamos lá, aperte o menu de interação e vamos fazer a mesma coisa. Cancela e espera só a gente ser puxado. E... BAM! Olha só galera, é isto que tem que acontecer. Pode ser que de primeira não dê certo por causa do carro, tá galera? A gente tem que fazer que o carro de NPC bloqueie a porta do nosso Ice Futuraço. É como se a gente estivesse dentro da arena, dentro do fliperama. Olha só, deu a opção de sair aqui, virado para o veículo, apertem triângulo e X ao mesmo tempo, Y e A para quem é do Xbox ao mesmo tempo. Ok? Se deu certo, vamos sair aqui fora com um veículo duplicado com a placa daquele Elegy que a gente acabara de explodir. Ok? Para estar salvando, chegue na bolinha azul, não muito próximo lá da outra bolinha, coloca, nem precisa colocar a setinha da direita, tá galera? A gente já é puxado e este veículo já foi salvo. Com placas limpas, que é o melhor de tudo, eu não canso de falar isso, tá galera? Bom, vamos fazer uma nova duplicação, então ligue para o mecânico, solicite um outro Elegy, né galera? Vamos solicitar um Elegy, o meu caso aqui está dentro da oficina de tunagem, olha só. Vou solicitar aqui um Elegy, né? Pra gente tá repetindo, então chegou o Elegy, vamos aproximar na traseira do com, setinha da direita, vai mandar o Ice Futuraço para o lugar do Elegy e vamos repetir isso aqui quantas vezes for necessário. Saio do Elegy, vamos explodir novamente o Elegy, ok? Dessa vez eu vou ligar para o Lester porque é mais prático para tirar a polícia, ok? Agora vamos ligar para o mecânico e novamente solicitar o carro que você está duplicando, no meu caso, o Ice Futuraço, tá bom? Já chegou, apertem o menu de interação para a gente não ser puxado e vamos repetir, entre as duas bolinhas, cancela o menuzinho, tá galera? Olha só, se não for puxado, só dá uma ajeitada no carro ali que ele vai ser puxado automaticamente. Já foi, vamos sair de dentro do caminhão a pé, vamos procurar um veículo de NPC novamente aqui e pam! Ok? E vamos fazer isso aqui novamente. Apertem o menu de interação, aproximo das duas bolinhas, cancelo o menuzinho e BAM! É, estou dando sorte, tá galera, de estar travando as portas. Olha a placa do meu Ice, galera. Deu a opção de sair, X e triângulo ao mesmo tempo, Y e A para quem é do Xbox, juntos, ok? Saiu aqui fora e BAM! 027 é a placa daquele Elegy. Para estar salvando, simples, retorne com ele para dentro do caminhão, ok? A gente é puxado naturalmente e o veículo já estará completamente salvo. Insano, massivo, com placas limpas, ok? Espero que vocês tenham gostado, like no vídeo, se inscreva-se e também ative o sininho das notificações. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu! demais, galera. Tamo junto.